Olá, meu nome é Solange, sou professora de matemática aqui da Oficina do Estudante. Hoje eu venho aqui para falar com vocês sobre um assunto de ensino fundamental, que é sobre divisores naturais de um número. Eu peguei dois exemplos, peguei o número 60 e o número 36. Como descobrir todos os números, todos os divisores desses dois exemplos? A maioria das pessoas, eles acabam tentando chutar, pensar quais são os valores. Ah, o 1 divide o 60, o 2, mas acabam se perdendo. Então, o que eu resolvi? Mostrar uma regra prática, como se encontrar. Para isso, eu vou ter que fazer a fatoração do número pelos números primos. Por exemplo, aqui, o 60, eu vou dividir por 2, que vai dar 30. 30 ainda dá para dividir por 2, que dá 15. O 15, por sua vez, é divisível por 3, que vai dar 5. E o 5, como é primo, tem que ser por ele mesmo. Achei aqui, está aqui a forma fatorada do número 60. O que eu vou fazer agora? Eu vou pegar, traçar mais uma vez aqui e começar aqui em cima. Quem é o número que divide todos? Quem é o divisor universal? É o número 1. Então agora, com a forma fatorada, com os números primos que eu tenho aqui, eu vou encontrar todos os divisores do número 60. Como que eu começo? Eu começo pelo primeiro número primo que apareceu. Eu faço aqui o 2 vezes o divisor universal, que é 1. 2 vezes 1, 2. Vou para o próximo número primo que apareceu. Como o próximo número primo ainda é 2, não há necessidade de fazer 2 vezes o 1. Eu já posso fazer aqui direto o 2 vezes 2, que dá 4. Próximo número, o 3. 3 é diferente dos anteriores. Então, nessa história, agora eu vou ter que pegar o 3 e multiplicar por todos os números que eu tenho aqui. Então, 3 vezes 1, 3. 3 vezes 2, 6. 3 vezes 4, 12. Certo? Próximo número, 5. Também é diferente dos anteriores. O que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui e vou fazer 5 vezes 1, 5. 5 vezes 2, 10. 5 vezes 4, 20. 5 vezes o 3, 15. 5 vezes 6, 30. E 5 vezes 12, 60. Vamos colocar aqui todos os divisores que nós encontramos. Procure sempre colocar em ordem crescente. Veja o que vai acontecer. Primeiro número, 1. O segundo, o 2. 3. O 4. O 5. O 6. Depois o 6 vem quem? O 10. O 12. 15, o 20, depois o 30 e por último o 60. Para vocês terem ideia se vocês realmente acertaram, vejam essa brincadeira que eu vou fazer aqui com vocês. Está em ordem crescente, certo? Pegue um primeiro número, multiplique pelo último. O que vai dar? 60. Se você pegar o segundo número, multiplicar pelo anterior a ele, pelo penúltimo. O que vai acontecer? 2 vezes 30, 60. E assim por diante. 3 vezes 20, 60. 4 vezes 15, 60. 5 vezes 12. E por último, os dois no meio, 6 vezes 10. Certo? Repara o que vai acontecer se eu fizer a mesma coisa para o 36. Mesma história, vou fatorar, então começo pelo número primo 2, que dá 18, por 2, que dá 9, 9 é divisível por 3, 3 e aqui 1. Mais uma vez, traço e começo pelo divisor universal, que é 1. E aí eu vou fazer 2 vezes 1, 2. De novo é 2, então vou fazer só vezes 4. Próximo número, diferente, é o 3. Então, vou fazer vezes todos que estão aqui. 3 vezes 1, 3. 3 vezes 2, 6. 3 vezes 4, 12. Chegou no 3 aqui.
é igual, não é? Então não há necessidade de multiplicar pelo 1, pelo 2, pelo 4. Então o que, que eu vou fazer? 3 vezes 3, 9. 3 vezes 6, 18. E 3 vezes 12, 36. Vou colocar aqui também todos os divisores. Quem é o primeiro? 1. Segundo, 2. Depois o 3. 4. Depois o 6. O 9. O 12. O 18. E o 36. Reparem agora. 1 vezes 36. 36. 2 vezes 18. 36. 3 vezes 12. 36. E 4 vezes 9. 36. E o que, que aconteceu aqui? E o 6? Ele é o elemento central, não é? Então aqui nesse caso eu vou ter que fazer ele vezes ele próprio. Toda vez que acontecer isso, a gente tira uma outra propriedade. O que é o 6 em relação ao 36? É a raiz quadrada. O que isso significa? No 60, nós não tínhamos uma raiz exata, certo? Nós não temos o elemento central aqui no caso. Enquanto no 36, nós temos. Então, toda vez que nós tivermos um elemento central ou uma quantidade ímpar de divisores, o elemento central será a raiz quadrada do número. Tudo bem? Mas aí vem uma outra história. Nem sempre é pedido para se descobrir quais são os divisores. Muitas vezes se pede a quantidade de divisores que o número vai ter. Para eu descobrir, eu não preciso saber quais são. Muitas vezes, eu preciso saber quantos são. E para isso, eu não preciso pegar, fazer toda essa parte aqui. Basta eu ter a forma fatorada do número. Veja aqui comigo, o 60. O que o 60 é? Eu fiz a forma fatorada dele, é 2 ao quadrado, vezes os 3, vezes os 5. Vou escrever aqui. Ó, a forma fatorada do 60 é 2 ao quadrado, vezes 3, vezes 5. Não há necessidade de colocar o expoente por 3, mas a gente sabe que é 1. Então, quais foram os expoentes que apareceram aqui? O 2, o 1 e o 1, certo? Qual é a regra prática para se descobrir a quantidade de divisores? Basta fazer esse truque. Qual é o primeiro expoente que apareceu? 2, certo? Acrescente mais um a ele. Próximo número, próximo expoente que apareceu, 1. Acrescente mais um. Próximo número, 1. O que vai acontecer aqui? 2 mais 1, 3. Vezes 2, vezes 2. 6 vezes 2, 12. 12 o quê? Divisores. Agora, se a gente voltar aqui, quantos divisores eu encontrei? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ou seja, eu tenho a quantidade de divisores, eu posso descobrir a quantidade de divisores sem saber quais são eles. Tudo bem? Mesma coisa para o 36. Qual é a forma fatorada do número 36? A forma fatorada dele é 2 ao quadrado vezes 3 ao quadrado. Então, quais foram os expoentes que apareceram? O 2 e o 2. Vou fazer a mesma regra. Pego o primeiro expoente, somo mais 1. O segundo expoente, mais 1. O que, que vai acontecer aqui? 2 mais 1, 3. Vezes 3, 9. 9 divisores. Voltando aqui, confiram. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Certo? E uma outra coisa que a gente pode tirar é o seguinte. Toda vez que nós encontrarmos uma quantidade ímpar de divisores, isso significa que esse número vai ter sim uma raiz quadrada exata. Certo? Espero que tenham gostado. Muito obrigada.